Nós somos a Beck & Roll e estamos no Rock Gaúcho na TV! Boa noite, estamos começando então mais um Rock Gaúcho na TV. No programa de hoje a gente vai ter duas bandas, a banda Firmo, uma banda nova aqui de Porto Alegre, que vai contar a sua história, tocar uma música, e também uma banda que veio lá de Torres, a banda The Feelings. E hoje tem uma promoção, o pessoal da The Feelings deixou 5 CDs para a gente sortear para quem escrever para programa@rockgaucho.com.br. Fique com a gente! Estamos começando mais um Rock Gaúcho na TV, aqui com o pessoal da banda Firmo. Pedi para você se apresentar. Magrão, guitarra, voz, teclado. Maurício, guitarra e programações. Giovanni, baixista. Sazão, bateria. E qual é a história da banda? Como é que surgiu a Firmo? Bom, a Firmo foi assim, ó. Tudo começou com nós, Magrão e eu, com um violãozinho, tem chinela, violãozinho, assim, com 3 cordas. Daí, tudo começou também através da indústria dupla Malja. Maurício e Roger. Daí, com isso que a gente tocava violão, direto, assim, fazia as musiquinhas. E eu tinha 2 amigos perdidos no mundo. Ou seja, Sazão, que jogou bola comigo no game uma vez. Giovanni, que ia trocar de videogame com meu primo. E eles também tinham bandas distintas, mas daí estava meio que pra lá, não sei o quê. Eu falei, vamos fazer um som, e tava todo mundo curtindo o mesmo som. Vamos fazer um som, vamos ver o que dá. Tanto que no primeiro ensaio, tudo nervoso, chegamos lá, na minha guitarra não tinha corda, dele não tinha corda, não tinha caixa, não tinha nada. Nem guitarra tinha, cheguei lá, tinha guitarra. Tinha uma guitarra emprestada. Mas aí, quando eu vi, rolou o primeiro ensaio, deu, pá, muito a fuder. Então, só começou... O primeiro ensaio não foi a fuder, foi ruim. Isso é verdade, mas... Tá ruim, mas tá bom. Mas foi a banda que agora, ela toca com mais segurança, não tem mais aquele nervosismo. Isso é verdade. Sem precisar, a gente olha pra um e a gente já sabe o que ele vai fazer. A gente acabou nos conhecendo. Agora a gente é família. A gente é Firmo Família. Todo mundo vê. E o nome da banda Firmo, de onde que saiu? Bom, Firmo provém de enfermo. Significa dor, uma coisa, angústia, né? Daí nós acabamos abreviando pra Firmo. Porque enfermo não pegava, não tinha aquela pegada que a gente queria, sabe? Isso surgiu no MSN, eu tava tendo uma conversa, pá. Daí a gente falou, ô meu, que tal botar enfermo aqui nas músicas? A gente queria fazer um bagulho mais triste, entendeu? De inverno, creme de inverno. Daí a gente, meu, não tira esse IN aí que tá muito grande. Aí ficou Firmo e pegou. E casualmente também, um dia nós tava pesquisando, eu falei, vamos ver se tem uma coisa parecida assim. Daí a gente procurando no Google lá e quando vê, deu que era uma cidade da Itália também. E ficou legal também. Daí foi uma coisa que rola, mas uma coisa que, então nosso sonho é tocar na Itália agora. E quais são as influências, né, de cada um, o que cada um gosta, o que cada um curte, que acabou gerando esse som aí da Firmo? Bom, primeiramente, acho que a gente não tem como esconder isso. Todo mundo sabe que a nossa maior influência é Fresno. Mas cada um tem um gosto de si, né? Tipo, eu curto Queen, Michael Jackson, sei que todo mundo sabe, qualquer dança Michael Jackson show, Fresno, e por aí vai, Bombando da Gringa aí, quem me conhece, whatever. Eu curto bastante a Trey, que é um harmônico que eu adoro harmônico. É verdade. Eu gosto de Amberley também, Fresno, óbvio, e a melhor de todas, Firmo, né? Putz, desculpa, esqueci. Essa aí é impossível, não é? Giovanni? Bom, minha influência vai desde Fresno mesmo, que é a base de tudo, vai a Metallica, Twitter, vai de tudo um pouco mesmo. Foo Fighters? Foo Fighters, Nirvana, qualquer coisa. Ah, eles são só bom? Curto praticamente a mesma coisa que eles, porém colocando mais uma banda, que é uma que tem esse espelho também. Pela qualidade do som, que é Los Hermanos também. Ah, Los Hermanos. Desculpa, esqueci o Los Hermanos. Amanhã agora tá direto nas nossas influências musicais para compor e isso aí vai. E há quanto tempo vocês estão tocando juntos, assim? Há 1 ano e 2 meses. E 2 semanas hoje. Sempre com a mesma formação. A mesma formação. Porque a gente ama, né, cara? A gente toca não por fazer modinha ou coisa e tal, a gente... É porque a música é a nossa vida, a nossa gasolina do dia. Aí também sempre. Fora a amizade que tem. Mas todo mundo aqui já há bastante tempo. Você é desgraçado aqui uns 8 anos já, né? O Guizada da Louca aí. Terceira série, a gente tá desde a terceira série junto. É verdade. Aí do Jardim. E uma pergunta meio polêmica, né? Eu não sei se vocês se consideram emo. E também, se esse rótulo de emo
Ajuda, atrapalha? O que vocês acham disso? Olha, hoje em dia qualquer banda que bota uma guitarra ali, toca um rock, diz, ah, usemos, mas isso aí vem de cada um. Se tu acha que a gente é um... Sim, que aí... Que a gente não pode dizer nada, mas se, tá, pode falar, mas viu, mas tu gostando da música, não, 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 a gente não, eu não gosto, a gente não gosta de ver, as pessoas não pulam, mas a questão é aceitar e se quer continuar, não pode, não pode deixar de levar. Alguma coisa sobre o dia sobre o ano? Porque isso não influencia em nada no som que vai se tocar. As pessoas geralmente não chamam de erro por causa das letras que... são coisas que... Uma melosa, romântica. Uma coisa melosa mesmo, só que a questão do som, do instrumental, eu acho que não tem, sim, a base é totalmente diferente. É verdade. E qual a importância da internet para a divulgação da banda? Bom, a internet acho que hoje em dia para qualquer banda é o caminho mais rápido e mais fácil de chegar a um lugar ao sol, né? Porque você tá ali, você tá em meio com a gurizada, tá falando aí, meu, ah, baixa minha música, escuta minha música aí, aí vai escutar, vai, pessoalmente hoje em dia tá ruim. Tu divulgava o em rádio e não sei o que mais, isso aí eu saio muito caro, entendeu? Mas pra nós, acho que é mais importante, hoje em dia é a internet, não tem. É, também que dá pra divulgar num, até pra um lugar mais longe, assim, pra outra cidade, alguma coisa. Sim, leva pra horizontes infinitos. Que nem a gente te bate, tem um monte de... Acho que a gurizada que mais é fã da banda, assim, é que curte mesmo, é São Paulo, né? Os nossos amigos que a gente conheceu através da internet e o nome já tá pelo Brasil. E vocês têm algum projeto para curto, médio prazo, lançar algum CD, DVD, alguma demo? Bom, agora mais que nunca, na segunda quinzena de julho, a gente está lançando nosso primeiro, não vou dizer CD, um disco, o primeiro trabalho concreto com a banda mais amadurecida, que se chama Curtindo a Força, e breve já estará aí 5 pilas para a gurizada quer comprar, ajudem-nos. Quer complementar? Não, obrigado. E para quem quiser entrar em contato com a banda, qual é o site, qual é um e-mail, telefone de contato, para entrar em contato com a Fermo? Bom, a gente agora, como a gente lançou o nosso CD, então a gente já, o CD junto vai vir no nosso site, que eu vou dizer aqui, para todo mundo já quiser entrar, é www.fermorock.kit.net. Também pode nos achar no MySpace da banda, que é www.myspace.com/fermodance. O trânsito virtual, principalmente, ajuda a gente. Isso aí é o mais válido. Qualquer lugar, tu vê no curso, tá vendo uma perdida. E o telefone de contato? Pode ligar pra mim, 3384-9457. Daí que já, leva no show. Quer que a gente leva a nossa pra qualquer lugar, a gente vai. Ou até mesmo se quiser conhecer a banda pessoalmente, pode vir no ensaio, sei lá, alguma coisa. Tá. A gente é feio, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom, mas tá bom, mas tu lembra. E vocês querem deixar algum recado para a audiência aí? Agora o espaço fica aberto para vocês, né? Deixar algum recado para quem está assistindo. Bom, queria, mais ou menos, eu queria agradecer a todo mundo que está apoiando a banda cada vez mais. E entra lá, a gente enche o saco. Está sempre estudando música, está na comunidade. Nossos colegas, namoradas, familiares, principalmente, os pais que estão sempre apoiando. Acho que é o fator principal da... As bandas pais que sempre ajudando nós e é isso aí. Alguém quer falar alguma coisa? Ah, então, nem se quiser procurar a banda, tem MySpace, Trama, Orkut, então só procurar, adicionar. É verdade. Trama virtual, MySpace. E como ele falou, a internet é a base de tudo, então nós estamos lá, infiltrados na internet. Só botar no Facebook. Não precisa escutar toda a música lá, dá um clique. Só não play, mas já tá bom, né? Nos bota no top 100 do Trama. Põe no top 100 que não vai acontecer muito. É isso aí, vamos curtir então a banda Fermo. Espero que vocês curtam. Nós somos a banda Fermo. We'll be right back.
trancado a sete chaves para nunca te perder. Do Rock Gaúcho na internet, veja notícias, agenda, bandas, promoções e ainda o nosso Rock Gaúcho na TV. O Rock Gaúcho na TV tem o apoio da Casa dos Extintores. Há 35 anos com tradição e segurança no bairro Medianeira, em Porto Alegre. Fone 3223-6469. www.casadosextintores.com.br. Transleal trabalha há 35 anos com Escolar, Colégio Maria Imaculada e Passeios. Micro-ônibus novo com DVD, CD player com MP3 e ar-condicionado. Ligue 3268-8181 ou 9141-4181. Voltando então com o Rock Gaúcho na TV, você curte a matéria agora com a banda Fermo. Banda aqui de Porto Alegre, matéria gravada no estúdio Dump. E se você quiser ver mais vídeos da firma, é só entrar no rockgaúcho.com.br, que tem lá outras músicas e também uma cover que eles gravaram na música da Fresno. Fica agora com a matéria com a banda The Feelings, que é o novo nome de Cristiano Carneiro e Banda. E se você quiser ganhar CDs do Cristiano Carneiro e Banda, é só mandar um e-mail para programa@rockgaúcho.com.br. Os 5 primeiros e-mails que vão estar levando esse brinde para casa. Continue com a gente. Estamos
estamos aqui no estúdio Dub para falar com a banda The Feelings, que veio de Torres só para falar conosco, falar aqui com o Cristiano. Tudo bom, Cristiano? Beleza. Pedir para apresentar o pessoal da banda para nós. É isso aí, a gente está aí fazendo, divulgando nosso trabalho aí. Pedir aí para o pessoal se apresentar aí, dizer o instrumento que toca aí. Meu nome é Felipe, toco guitarra. Meu nome é Kleber, toco teclado. Sou o Paulinho, contrabaixo. Sou o Roberto, baterista. E hoje vocês estão com uma participação especial aqui, né? Especialíssima. Alexandre Olho, bateria. Meu primo. E já começando com as perguntas, quais são as influências de vocês, da banda, assim, vocês as se inspiram? As influências são muitas, né? Eu, particularmente, assim, tenho uma grande influência aqui no Sul, que é o Charles Master, TNT. É um cara assim, que eu não conheço pessoalmente, vi tocar algumas vezes. E o rock and roll gaúcho sempre me influenciou muito, né? Rosa Tatuada. A influência da galera é meio diversificada, assim. Eu já sou um pouco mais pro lado do hard rock, assim, pessoal. Na verdade, a gente é uma banda que tem um ano de banda, né? Eu, comigo, o Paulinho e o Roberto. E aí a gente juntou a galera aí, faz aí um pouco de tempo. E o Kleber é música de baile, toca, tem várias influências, né? A gente também, eu também tenho várias influências também, porque a gente tem um gosto bem diversificado. E como é que vocês conheceram? Como é que começou, né, a The Feelings? Cara, é o seguinte, bem na verdade, eu conheci o Roberto lá no meu serviço, onde eu trabalho, né? E foi por lá, né, o cabelo? É, foi lá mesmo. Foi lá, né? Conheceu lá e eu tinha outra banda, né? Eu era vocalista e guitarrista da outra banda. E a gente tocou junto, acho que um ano, numa outra banda. Aí eu descobri que o Cristiano tinha saído também de uma outra banda, outra formação. Tudo isso. Eu já conhecia o Cristiano já de longa data e a gente falou e combinamos fazer um som e depois isso aí. A base. Eu conhecia, daí eu e o Kleber, a gente. Na banda que eu tocava, a gente tocou, teve uma história, a gente sempre foi camarada. Aí depois eu toquei com o Felipe também, a gente. Camarada também, daí a gente chama o pessoal pra fazer um som e. É, graças a Deus, a gente faz e curte e tem uma iniciada aí. E qual a influência da internet na história da banda, assim, se vocês costumam utilizar bastante? A gente tem uma divulgação, né? Eu entrei em contato contigo, tem outros contatos também. E tem o Paulinho que também cuida dessa parte, né, Paulinho? Pode falar um pouco aí, mas... A banda tá com duas músicas, por enquanto, no ar. E provavelmente nós vamos colocar as outras músicas. E o site que está armazenado as músicas é www.myspace.com/CristianoCarneiroEBanda. Vai ser modificado para /TheFeelings, com S no final. Isso aí. Na verdade, tudo resultou assim, de um trabalho solo, que quando eu saí da banda que eu fazia parte, eu fiz esse CD, que na verdade... Foi muito tempo para me fazer, foi mais de 2 anos de batalha para fazer um CD independente. E então a gente reuniu o pessoal aí para fazer as músicas dos shows, né, e tal, porque a gente tem teclado nesse CD. E quem quiser encomendar o CD para a gente, né... Pode passar o nosso e-mail, passar, né? Pelo e-mail aí que o Paulinho falou aí. Não, o nosso e-mail não foi dito ainda. Isso, no MySpace também pode curtir as músicas. Pode curtir as músicas, nós vamos colocar todas as músicas. Cazulo e... Algo Me Diz, Cazulo e Labirinto. As três músicas que estão no site MySpace. E o nosso e-mail é cristianocarneiroebanda@hotmail.com. E em breve você vai encontrar já como... The Feelings. E quais são os projetos da banda para esse ano de 2008? Vocês estão pensando em gravar um CD, assim, já para... O nosso projeto é... A gente quer tocar bastante, né, para fora, assim... Porque todos, geralmente, mais a gente toca no verão e tal... Barzinho, né? Então... E daí o pessoal, tipo, aqui da capital, vai pra praia, vê a gente tocando lá, um dia, dois... Então a gente quer vir pra cá, fazer o inverso... Né, mostrar bastante nosso trabalho, a gente já teve... Eu já participei de festivais aqui em Porto Alegre, aqui já. A gente participava dos festivais e encerrava com Cowboys Espirituais, e o Alemão Ronaldo, da Madalheira. Eu já vi, assim, sabe, o incentivo do rock que é muito grande. Então a gente quer. Nossa ideia é trazer pra cá, pra cá, né? ficar um pouco pra cá. E na opinião de vocês, como é que tá o espaço para as bandas novas, assim, né? Ou para bandas independentes?
seja aqui na capital, até no Rio Grande do Sul mesmo, né? Como é que tá sendo o espaço? Isso, vocês acham que falta espaço para tocar? Ou se o espaço tá bom, né? Tá faltando. É, até respeito a, em Torres, lá na nossa região, é bem difícil assim, as bandas conseguirem fazer shows, né? Então, as bandas menores usam a internet, né? Para conseguir fazer os contatos. E casos de shows lá na região tem bem poucas, mais no verão. Então a gente está tentando vir para a capital, onde tem mais oportunidade e tal. E a pessoa, o pessoal gosta mais do som, né? Mas aqui tem uma influência muito grande no rock and roll. Rock and roll, né? A gente tem uma influência das bandas daqui, claro, algumas influências internacionais. Mas aqui a gente vê que tem uma abrangência maior e possibilidade de fazer novos contatos, né? E shows, que às vezes, por ser uma cidade um pouco afastada, não ter muito recurso para mostrar o trabalho. Então a gente precisa vir aqui para a capital, onde tem uma demanda maior, a gente consegue atender ou fazer shows em vários lugares. Aqui seria uma forma de conseguir expor o pessoal o nosso som, que é uma coisa difícil lá na nossa região, fica bem afastado da capital, né? Então agora a gente conseguiu fazer som aqui, então creio que vai abrir novas portas para a gente conseguir mostrar o nosso trabalho e quem sabe aí para trabalhar um novo CD também com músicas próprias. Mais ou menos na linha que a gente já está trabalhando. E eu sei que vocês já comentaram, mas até queria pedir de novo, quem quiser entrar em contato com vocês para shows, né, o pessoal que está assistindo o programa, quiser trazer vocês para Porto Alegre ou para telefone também, se vocês tiverem, né, para contato. O 051 é o 3664-3146, com o Roberto, né, sou eu, ou o 9184-8389. Também é ligação direto com a gente, faz contato com a banda. E o site e-mail é cristianocarneiroebanda@hotmail.com. Então vou deixar o espaço aberto para a banda, né? Quiser mandar um recado para você que está assistindo o nosso programa e deixar o espaço aberto aí. Vou deixar um abraço aí para a galera aí, né, que está curtindo aí. Espero que tenham gostado das músicas aí que a gente fez aí com todo carinho aí. Representando também a nossa cidade, a sua família de todos nós aí, né? Sim, mandar um abração pro pessoal e o pessoal da capital aí, se quiser convidar a banda aí, os festivais, ou até mesmo para um show, pode entrar em contato com a gente conseguir aniversário, funeral. Conseguir as datas, vai ter o prazer de tocar. E eu... Sim, então, ficamos aqui com a The Feelings, vamos curtir um pouco do som dos caras. Mandando um abraço pro pessoal de Torres aí que tá nos assistindo. Beleza? Então vamos ficar com o som da banda. Valeu! Valeu! Falou. The Feelings! Algo me diz. Algo me diz que estamos perto, que estamos certos sem saber. Thank you.
É isso aí então, chega por hoje. Esse foi mais um Rock Gaúcho na TV, a gente agradece a sua audiência. Lembrando que para falar com a gente, participar do programa e também participar das promoções, é só mandar e-mail para programa@rockgaucho.com.br. Perdeu algum programa anterior? Não tem problema. É só entrar no www.rockgaucho.com.br e conferir todos os programas anteriores. Até o próximo programa. Valeu!